bolo que a molecada trouxe aí de coração. Que objetivo você tem dar esse bolo pra molecada aqui no campo da região do Rapadão aqui? Bom dia, gente, tudo bem? Eu faço isso todo ano, porque o meu nome já é uma promessa, né? Meu nome é Leandro Cosme da Silva, Cosme do Cosme Damião. Já foi uma promessa que foi feita quando eu nasci, meus pais falam que eu nasci surdo. Então eles fizeram uma promessa e todo ano eu continuo essa promessa deles. Eles já faleceram, mas eu continuo isso daí até o que todo ano, né?